Cantava tarantela, entendeu? Em cada lugar tu fazia aí. E aqui no Brasil nós não tínhamos nada. E nós começamos a ver português fazendo a festa deles, a moda deles, italianos que já tinham aqui. Aí o que a gente fazia? A gente fazia batucada. Aí os donos da senzala jogavam pedaços de roupa pra nós, um punha uma roupa aqui, outro uma calça assim. Então a gente começou a se caracterizar em cima de uma coisa. E saía pulando pro meio da rua. Esse era o carnaval de rua. A minha avó ia e eu ia para Pirapora desde pequenininha com a minha avó. Então era assim, no dia 6 de agosto, que é a festa de São Bom Jesus de Pirapora, último dia, né, havia uma tradição de famílias que vinham de várias cidades do interior de São Paulo e iam lá para a cidade de Pirapora, se reuniam, né, ficavam todos num barracão, era como se fosse um grande albergue, né, e lá surgiam essas rodas de samba, com as influências e características de cada cidade. Não podemos misturar esse sincretismo religioso de Pirapora, que deu uma certa influência para Barra Funda, mas não total, com o carnaval. Batuque é uma coisa genérica que todo ponto do Brasil tinha. Maranhão, São Paulo, Bahia. E São Paulo é muito maior que o Rio, 6 vezes quase geograficamente maior que o Rio de Janeiro. Tinha as fazendas, os cafezais, cana-de-açúcar, aqui também, vocês. Porque aqui era tudo plantação de café, aqui no Limão. Tinha não só o jongo, tinha a folia de reis, tinha todo tipo de moda de viola, que era o samba caipira, que eles falavam samba, mas era um batuque caipira. Ou era assim? Ai, como é bom ver o samba que é formado e batucado pelos pampas da Barra Funda. Oi, que batumba, que rejeire, que duvida. Eu digo bem ao ver, dizem que a polícia com o samba vai acabar. Isso é impossível, vai dar muito de falar. Tenho diploma de bacharel, não venha pro meu lado, porque eu sou liso do pé. Aí furava o pandeiro, o que os caras faziam? Matava um gato e arrancava o couro. E dava uma afinação.
muito boa a afinação aqui, cara. Mas pra esse tipo de instrumento já não dá, que hoje você vai achar um gato desse tamanho. O andamento do samba é igual a todo ano. O que muda são os arranjos de tamborim. A escola inteira conhece o samba, mesmo sem ter o puxador lá no microfone, pelo tamborim. Porque a passagem do tamborim o pessoal sabe que tá naquela parte do samba. Coaduna com o processo de instauração do capitalismo mesmo, com um modo de produção capitalista de São Paulo, essa população negra estava no interior, né? Bastante nessa região oeste da cidade, do estado de São Paulo, né? Campinas, Tietê, por aí fora. E nesse processo de abolição ele vem para São Paulo, e vem para São Paulo e se fixa em algumas regiões, né? Primeiramente na Barra Funda, na ex-Saracura, já tinha negros, mas também vão se fixar ali, e também aqui no Dissério, que acabam se tornando, a princípio, né, os três grandes centros aí de centraliza essa produção do samba. Primeiro título do Vai Vai, 78, como escola de samba, até porque o Vai Vai era cordão, passou a escola de samba em 72. Quem é bichinho cadinho? Sou raiz, eu sou tradição, o coração junto a essa cidade. Nasceu pra quem invadir as minhas margens, no Rio Saracura, chegaram. Esqueceram alguns instrumentos, tiraram alguns instrumentos, como frigideiras, como os bumbos, que eram a baliza, que eram usados os cordões. E a federação, eu reputo muito isso, a federação errou quando autorizou em 71 que os cordões se transformassem em escola de samba. Eu sempre digo isso, nós erramos. Fruto da ignorância, não ignorância pejorativa, ignorância falta de saber popular, se considerava a escola de samba e fizeram o apartheid, escola de samba cordão. Esse foi o crime que prejudicou a cultura regional de São Paulo. Camisa Vida era cordão, era Vai Vai, Fio de Ouro, Porção da Glória e Camisa Verde e Branco, que era cordão. E a escola de samba era Peruche, Nenê, Coração de Bronze. Aí, como só tinha quatro cordão e era muito forte, eles fizeram um estatuto e nós foram obrigados a virar a escola de samba. Foi aonde o Camisa Verde, que é uma escola tradicional, nós conseguimos o tetracampeonato. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Geraldo Filme é uma das pessoas que também ajudou muito o Peruche, Geraldo Filme. Talismã ajudou o Peruche, Raquel Trindade ajudou a escola. O Seu Calão mesmo assim, as pessoas ajudou, quer dizer, foi uma das pessoas fundadoras. A minha parte foi só administrar, fazer o projeto de construção, que eu gosto de obra, e administrar de outra maneira que está aí. Mas nesse afastamento meu, 10 anos, muitas coisas rodaram aí, muita confusão se formaram, o Peruche foi cair umas duas vezes. Realmente não fizeram nada. O Jamelão, muito meu amigo, uma pessoa excelente. É, ele já puxou o nosso samba enredo em 89, nós somos 89, 90. A festa que está sendo realizada aqui hoje é a festa de aniversário do Unido do Peruche. Eu aqui não tenho coração de mangueira, nem de portela, de coisa nenhuma. Eu sou Peruche. Eu cheguei aqui, ouvi uma enxurrada de pagode. E não ouvi o samba enredo da escola. E o samba da Peruche, na minha maneira de ver esse ano, é um dos melhores que tem no carnaval. Essa foi a verdade. Essa briga de negócio de Rio, São Paulo, me proíbe de eu cantar aqui na escola no carnaval. Mas, como hoje não é dia de carnaval, é dia do aniversário da Peruche, eu vou cantar para vocês o samba 2004 da Mangueira. Pode avisar que a comida está na mesa. Tia Pinga não pegar oi, eu chego ao Rio com certeza. Na arte eu vi obras que o jeito cumpriu de igrejas. O barroco é moldura, o Brasil, ó Minas, és um berço de cultura, é aí. Brilha forte e verde rosa, herança e patrimônio de um país. Eu vou embarcar na estação primeira, tesouro do samba, minha paixão e trevão. Obrigado. O nosso carinho. Getúlio que fez a escola de samba fazer história e contar a história do Brasil. Muita gente não sabe, foi ele. E quem começou foi ele lá no Rio. Azul e branco da Nenê vem da Portela. Mas não é de hoje, não. Vem de 1940. Depois de 1962, que eu fui no Rio, falei com o Natal. Aí veio, não veio só as cores, veio a águia também. Eu estou sabendo que tem um encontro das águias que eles fizeram no samba, vou prestar homenagem a eles. Nós recebemos essa homenagem com muita satisfação, muita honra, e desejamos a eles que eles façam um feliz carnaval. Meu coração tem mania de amor, amor não é fácil de achar. A vaca do meu vizinho anos ficou, só o amor pode acabar. Mediana Parada, e me lembra que é o Paulo da Portela. Todo uma geração de rapaziada nova, não deixe o samba morrer. Isso, muito obrigado para vocês e vocês. Essa foi a primeira corda de samba de São Paulo, e a primeira coberta no Brasil. A cultura regional acabou. Hoje é uma, que nem eu falei no início da conversa, é global.
O samba ganhou essa força, fortaleceu no mundo inteiro, porque ele é um padrão só. E os pequenininhos, seja do Maranhão, seja da onde for, eles lutam. Se não luta para ganhar o carnaval, luta para não ser rebaixado, não cair. Então virou comércio, plenamente comércio. Não, se contrata profissional, carnavalesco, produtor, o que for, como qualquer time de futebol. O carnaval de Francisco Samba, o carnaval de Francisco é um processo que é rentável. Hoje, a presidente falou, o cara, hoje é diferente. Não, não é diferente ainda. Porque a sociedade de São Paulo ainda não aceita as escolas de samba. O dia que a sociedade aceitar as escolas de samba, passa a ser um fato. E se for um fato, o poder público daria uma atenção maior às escolas de samba. O que é escola de samba? Escola de samba é uma instituição cultural que nós herdamos dos nossos antepassados negros. Isso é cultura de um povo. Carnaval não é privilégio brasileiro. Hoje carnaval tem no mundo todo. Samba, Roberto Carlos faz samba, Gilberto Gil faz samba, Chico Buarque faz samba. Mas escola de samba fazemos nós. Nós devíamos estar protegidos pela Secretaria de Cultura. Você vê, a escola de samba. Hoje assinou com a Globo. Até 2000 ele vai pedrada. Então fechou. A mídia está fechada. É só a Globo que determina. É ruim? É bom? Como é que a gente vai saber? Se fizesse uma abertura, o Rio de Janeiro está querendo fugir. Parece que o Rio vai fugir. Não quer só assinar com a Globo. Quer assinar com todos os canais. Se não fosse bem nós estar tudo juntos, nem essa passarela que esse trato sombódromo paulistano não tinha. E o pai disso tudo fui eu também. Precisei discutir ou então conversar até com o Jânio Quadro, que era prefeito na década de 80. Foi só ele sair, aí entrou a Irondina e essa obra, mais eu dou mais uma letra para a Irondina. Nota 10 para a Irondina. We'll be right back.
Olha, em termos de escola de samba, eu parabenizo todas as escolas de samba que passaram, né? Todas elas fizeram o seu papel, cumpriram com o seu papel. Agora, quanto a julgamento, não podemos levar em conta porque eles nada entendem. Acadêmicos do Tatuapé, nota 9,5, camisa verde e branco, nota 9,5, Unidos do Peruche, nota 7,5, Mocidade Alegre, nota 10, Nenê de Vila Matilde, nota 9,5, Vai Vai, nota 9,5, Gaviões da Fiel, nota 8. Mocidade Alegre, nota 10. Caralho! Campeão! Caralho! Campeão! Ajuda, olha só! Ainda bem a apresentação da escola que não vem comemorar com você! Campeão do Carnaval! Campeão! O quinto título já vai comemorar até com esse título! Quantos anos você tinha na última vez que foi campeão? Eu tinha 8 anos. Você já era Mocidade? Eu já era, sempre fui Mocidade. Tá, mas vamos fazer um negócio com o Vitor Júnior. Como é que ele chama? Foi, porque eu acho que a melodia e letra não podia ter tirado o que tirou. Mas vou voltar de novo e vamos embora. Pelo menos o povo de São Paulo na internet estava com peruche de letra e melodia, mas nós o enredo estava bom, mas tenta continuar de novo. E o campeonato com a Mocidade, como é que ficou? Eu sei que é justo. Eu sei que é justo, tá de boa forma. Tá certo. A imagem, a história. Está autorizado e assinado embaixo. Hoje sofre o que o samba sofreu no passado, o samba de raiz. O outro lado do muro, a vida da rua. Ninguém sabe de nada e fica cada um na sua.
mais um bêbado. Filha da puta e só aceita a mesma merda. Todo dia São Paulo tem pra bater salve, muita gente boa. Mas é que são pessoas pobres que moram nas comunidades e que estão sujeitas a fazer parte da escola de marginal que é o Brasil. O nosso país só não afunda porque merda boia, compadre.